Olá, crianças, tudo bem com vocês? Aqui é a tia Suzane. E aí, vocês estão bem? A tia está morrendo de saudade de vocês. E eu gostaria de saber como que o tempo está aí na sua casa hoje. Se está sol, se está chovendo ou se está nublado. Como que o tempo está aí? Dá uma olhadinha lá na sua janela. Aqui é onde eu moro, está sol hoje. Vamos cantar a musiquinha da janelinha? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. E hoje eu trouxe uma atividade bem legal para a gente fazer. E ainda em clima de festa julina, eu irei ensinar a fazer uma fogueira. E para isso você irá precisar de um rolo de papel higiênico, tinta guache amarela e vermelha, cola, folhas de papel ofício e um pincel. Vai ser assim a atividade. Eu irei, pegar o rolo de papel higiênico, irei cortar aqui do lado, tudo com a ajuda do seu responsável, hein? Tesoura sem ponta. Já para tirar a dobra do rolo de papel higiênico. Aí, irá ficar assim duas partes. Você irá cortar ao meio para ficar em 4 partes. Com o rolo do papel higiênico, iremos fazer a lenha da fogueira. Vai pegar a folha, irá colar aqui a lenha da fogueira, irá usar a cola. Vai ser a base da fogueira. Aqui como ficou. Usa mais cola, né? Tá molhada ainda. Olha a base da fogueira como ficou. Agora, isso aqui é a lenha da fogueira. Agora iremos, fazer o fogo da fogueira com a tinta guache vermelha. Você irá molhar o pincel na tinta guache vermelha, irá pintar a sua mão toda na cor vermelha, tudo com a ajuda do seu responsável, hein? Olha como a nossa fogueira está ficando. Molha bastante com tinta guache. Fogo da fogueira fica bem aceso. Aqui depois, olha, que deixou a tinta bem molhadinha aqui na palma da mão.
Você irá fazer o fogo da fogueira, irá carimbar a mão aqui. Pode colocar, eu tô limpando agora a mão. Pode colocar tinta amarela também. Para o nosso fogo da fogueira ficar mais bonito ainda. Ficar mais vivo. Vai molhar a palma da mão toda. Vai pintar com a tinta guache. Não precisa tirar a tinta vermelha toda da mão, não. Passa a tinta amarela em cima da tinta vermelha, que vai ficar um laranja. Agora, ó, carimba de novo. Olha a nossa fogueira como ficou. Vamos pular a fogueira? E essa foi a nossa atividade de hoje. Um beijo para vocês!